O que você quer? Eu sou Mario. Para! Mas o que tá acontecendo? Ainda tocamos a bomba. Para, ó. Deixa eu mostrar que eu gosto. Não pode tocar essa bomba aqui. A Ana citou sair pra escola. Que escola? É do professor que te pediu. Ah, eu já falei pra você. Eu não vou entender meu jornal que fosse gado. Então, não pode tocar essa bomba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui. Não pode tocar essa bomba aqui. E aí, tá bom. Fora daqui. Tá bom.